a mestre, o gajo deu a volta no cabo. Naquele ali à frente, acho que o gajo passou lá por baixo. Aquele ainda lá está, o gajo ainda está a bater. Acho que o gajo por baixo é que lá no fundo é que deve ter dado a volta. Hã? Mas espera aí, espera aí. É que eu não sei se consigo resolver de lá assim. O gajo ainda está a escapeçar. Não sei. Hã? Ir aí? É, cabrão, agora estás a puxar, filha da mãe. Está lá embrulhada no fundo, foda-se. Um bruto. Mas já está a correr que se fartou e enrolou no fundo. Não sei. Foi no fundo com a amostra. O gajo. Foi, deu, o gajo deve ter, deu a volta no cabo que ela está lá. Já estás. Hã? Ainda estava. O gajo ainda há bocado estava a puxar. Ainda senti o gajo a dar as cabeçadas. Oh, eu sinto as cabeçadas ainda. Eu ainda sinto. Está a puxar outra vez. Deixa. Hã? Espera, que ele está safo, está safo. A linha está a roçar no casco do barco. Ele está a vir para cá. Tá bom.